Aí o Mauro acelerou o carro para sair daquela Mauro, situação? Quando os dois primeiros tiros pegaram atrás do carro, daí o terceiro já pegou na minha mão, daí eles falaram assim, ah, aguenta que eu vou te levar. Foi quando ele tentou dar uma acelerada, e daí o quarto já pegou na minha mão também. Daí o quinto, quando ele vai me empurrar para a quina, ele pega no pulmão. E aí o carro bate? Daí ele olhou para mim e disse assim, Raquel... eu vou ter que bater o carro, que eu fui baleado. Te segura, ele disse pra mim, né? Porque ele, não... ele disse que eu ele vou bater disse... o carro? Ele disse, eu vou bater o carro pra não pegar os pedestres que tinha ali, né? Numa árvore, né? Pegou um pedaço de um carro e vai direto. Sim. Na árvore. Mas o Mauro estava fugindo da brigada nesse momento? Correndo ou tentando escapar dos tiros nesse momento? Na verdade, a gente achava que era os tiros desse civil, né? Porque não teve a guarnição abordando nós. Senão ele tinha parado. Vocês acharam que quem estava atirando é o policial civil para quem entregaram a arma? Exato. Mas agora tu sabe que... Não, agora tenho a certeza que foi os fardados. Foram os policiais militares. Uhum. Fardados. E depois que o carro bateu, os disparos continuaram ou pararam? Teve mais dois disparos. Depois do carro batido? Uhum. Acertaram tu, o Mauro, esses disparos? O Mauro dentro do carro tomou um tiro. Depois que o carro bateu, quando deu o coisa na árvore, eu tomei mais dois disparos para o meu lado, que foi esse e o daqui. Tem certeza que foi depois do carro bater? Sim. Vocês já não tinham condições, em nenhum momento, mas muito menos ali, de reagir, né? Não, não tinha. E aí vocês saíram do carro ou foram retirados? Como foi? Daí deu um tempinho, tipo segundos, né? Porque quando... tá ali naquela adrenalina, tu não tem a noção do tempo, espaço, nada. Tu nem sabe se tu tá viva, né? Daí tu... eu tava parada, assim, quando chegou a viatura. E daí eu disse, Mauro, chegou a viatura mesmo. Que eu vi o giroflex. Uhum. Daí eles desceram. Daí começaram a gritar um da minha porta, né? Descem, desce, né? Polícia, descem, desce, senão nós vamos alvejar o carro. E daí eu gritei, né? Eu disse, a gente já tá baleado, daí ele bota a mão pra fora, daí quando eu botei a mão pra fora, assim, ele viu como o estado tava minha mão, sangrando muito. E daí ele disse, ah, eles já estão baleados, já estão baleados. Sim. Daí eu disse, vão descer, Mauro, daí ele disse, desce, desce, pra te não morrer, ele disse. Daí eu disse, não, então vamos descer junto. Daí a gente abre a porta e eu sei que ele desceu vivo daquele carro. Ele desceu vivo, porque nós dois descemos junto. Ele te respondia quando tu conversava com baixinho, ele dentro do carro? Baixinho, respondia. Respondia? E ele não tinha marca de sangue na frente. Mas ele já estava baleado dentro do já. Carro? Já estava baleado dentro do carro. Ele tomou um tiro dentro do carro. Mas e depois que saiu do carro, ele foi baleado de novo? Eu ouvi mais dois disparos que nós estamos esperando agora a confirmação. Depois de sair do carro? Uhum. Tem certeza disso? Tem. Depois de sair do carro, os policiais atiraram? Eu ouvi dois disparos, né? Os dois disparos, eu já estava de costas, deitada. Sim. Né? E teve mais dois disparos. E aí ele não respondeu mais a ti, o Mauro? Não. E aí, como é que foi o tratamento que deram para vocês naquele instante? Péssimo. Pior do que de bicho. A brigada disse que rapidamente o SAMU foi acionado. Mentira. E chegou até vocês. Mentira. Ele disse que demorou um minuto, né? Eu vi a entrevista dele. Nisso chegou... teve toda a ação daí... quando a gente deita, quando eles abrem a porta, que eles vão basculhar ali, que eles disseram que eles abriram a porta para nós, não foi. Nós que descemos do carro. Daí teve aquela função toda, da função da arma, quando eles viram que o Mauro, né, era lutador. Daí começaram a vai dar merda. Nisso, tinha um que vinha e pisava nas minhas costas. E dizia, né? Um policial militar, um policial fardado. Fardado. Pisava nas minhas costas e dizia assim, e aqui não precisa mais. O que que aconteceu? O tiro do Mauro pegou no pulmão, né? No momento que o tiro dele pegou no pulmão e eles prensaram, foi onde deu a hemorragia. Tu, né? Achas que... Tu viste eles pisarem no Mauro? Chegasse. Sim. A ver? Não, ouvia, porque o Mauro deu um suspirão quando... Uhum. Do mesmo jeito que fazia em mim, faziam nele, entendeu? Sim. E ele deu um suspirão. Depois do segundo tiro, o Mauro deu... entendeu? Sim. Então, tipo, ele deu um baita suspiro. E a ele impressão tava que tu tem é que pisaram nas costas, claro, dele também. Uhum. E tu achas que isso acelerou a morte dele? Claro que acelerou. Se a ambulância tivesse chegado, né, se eles tivessem prestado socorro devido, hoje ele poderia ter uma chance de estar vivo, que nem eu tô.
E eles achavam também que o meu tiro tinha sido no pulmão, porque eles pisavam nas minhas costas. Sim. Eles levantavam o cós das minhas calças e faziam assim, ó. Ah, aqui já tá indo essa vagabunda, que era o termo que eles usavam. Eles chamaram de vagabunda? Uhum. É. Sim. Quem chamou ao socorro, então? Quando chegou uma brigadiana mulher. Que ela chegou, eu acho que ela não foi das primeiras viaturas que chegaram. E daí eu vi que ela constatou que o Mauro estava morto mesmo. Sim. E foi em mim, e ele disse, não, aí não precisa, aí já tá agonizando, já nem tem mais sinal. E ela mesmo assim, ela se abaixou, ela olhou, tocou desse lado, ela não viu sinal, dela tocou aqui, dela disse, não, tá com sinal. Chama a ambulância que ela tá com sinal. Daí, enquanto ela tiver sinal, tem que chamar o socorro, não adianta. Ela daí, falou isso. Daí eles foram mexer ainda, porque eles queriam ver a arma, tal da arma, sim, né? Daí ela não mexe mais nela, né? Uhum. Deixa ela assim. Tu chegaste a ver essa brigadiana depois disso que aconteceu? Não. O que tu sente por ela? É do mesmo batalhão, né? Sim. Mas ela teve uma atitude, me parece, diferente dos outros. Sim, mas é a obrigação deles, né? Correto. Eles tiraram uma vida e tentaram tirar a minha.